Mas por fim ela foi fracassando, então às vezes eles encostavam aí, aí 8, 10 vagões, ficava 8, 10 dias parado nesse trecho aí. São várias histórias, até mesmo de um trem fantasma que aparecia aqui. Ela conta com uma parte de músicos aposentados, né, que agora é a maior minoria. E a maior parte são os jovens. Até ajuda na questão educacional, porque os meninos começam a estudar música muito cedo. Em Rodrigo Silva tem festa de São Sebastião. Tem a festa de Santo Antônio. Depois vem a Semana Santa. A festa de Chapéu Tolado. Tem a festa de Santa Cecília, que é a padroeira da banda. As rezas que acontecem no Cruzeiros, né? Antigamente nós tínhamos chamava Vera Cruz, depois mudou para Santa Cruz, depois mudou para Jabaquara. Aí meu pai, num momento de inspiração, sugeriu que mudasse o nome de Rodrigo Silva.